Nós estamos nas bem-aventuranças do Senhor Jesus Cristo. Nós estamos encerrando esta coleção de 9 bem-aventuranças do capítulo 5 do livro de Mateus, quando Jesus subiu ao monte e, como o maior pensador da história, ele começou então a ensinar aos seus seguidores. E ele encerrou a última bem-aventurança dizendo assim: bem-aventurados sois vós quando vocês forem perseguidos por causa do meu nome e mentindo as pessoas disserem todo mal contra vocês, caluniarem, levantarem falso, subornos, criarem histórias, narrativas para vos perseguirem, para vos prenderem e para vos matarem. Não se entristeça, ele disse, alegrai-vos e exultai-vos, porque grande é o vosso galardão no céu. É a primeira vez que Jesus promete um galardão grande para aqueles que o seguem, quando estes forem perseguidos até a morte por causa do nome dele. Lamentavelmente, com tristeza, a história nos conta a noite de São Bartolomeu, na Europa, quando aqueles que seguiam a Jesus Cristo foram a própria lenha da fogueira e foram ali atados e queimados numa noite terrível, mas eles não disseram não. Eles enfrentaram os leões do Coliseu Romano, enfrentaram a espada de Herodes, enfrentaram a tirania dos Césares, dos imperadores romanos. E quantos mais poderíamos citar? O apóstolo Pedro crucificado de cabeça para baixo, Paulo que foi decapitado, Estevão que foi apedrejado, todos esses e tantos outros milhares e milhares e milhares que perfilaram a fé em Cristo e pagaram com a própria vida o preço de uma fé no Filho de Deus, naquele que só veio fazer o bem, naquele que veio instalar a paz num mundo corrompido pela guerra, pelo egoísmo, pela tirania, naquele que veio liberar o amor quando só havia ódio, aquele que veio trazer um olhar de compaixão, de misericórdia, quando não havia esperança nenhuma. Os seus seguidores também sofreram. E daquele tempo para cá, quantos outros na Ásia, quantos outros na África, quantos outros na Oceania, quantos outros na Amazônia, quantos outros mundo afora não foram perseguidos. E acredite, às vezes pela própria religião que diz que tem Jesus no coração. Quantas vezes nós, os seguidores de Jesus, fomos maltratados, injustiçados, perseguidos, por nós professar uma fé genuína no Filho de Deus. Quantas vezes eu mesmo na Amazônia não passei privações e injustiça por causa do nome de Jesus. Quantas vezes fui desprezado, quantas vezes fui deixado de lado por alguém que julgaram ser melhor do que aquele que proclamava o nome de Cristo. Mas apesar de tudo, estamos aqui com esperança, sem ranço, sem ira, sem vingança, ao contrário, promovendo a paz, liberando o perdão, na esperança de alcançar o mais infiel perseguidor do Senhor Jesus Cristo da sua igreja, para que encontre Jesus, encontre a paz, seja perdoado e viva abundantemente. Me segue que eu te sigo. Já compartilha e já curte também.
Uai, seu app de vídeos curtos.